de Chaves, que o vídeo de hoje vai ser Chaves e X-Perito. Então, certo. Vai. Então, certo. Então, Chaves. Olha que é a roupa do Chaves. Olha, gente, a roupa do Chaves. Então, eu vou explicar aqui em Chaves. Chaves é um menino de 8 anos pobre que fica, que tá, mora numa fila e eles ficam dentro do barril, certo? Que tem seus amigos Kiko e Chiquinha. Então, esse é o Chaves. Olha a roupa do Chaves, vou vestir outra do X-Perito. Chompidos. Então, galera, então, esse daqui é o Chompidos do programa X-Perito, que também é o programa do Chaves, que fez o Roberto com os balões, fez o Chaves, que é o X-Perito, que também o, esse personagem é o X-Perito. Então, eu também gosto muito dele. Então, conta a história aí. Ele era um ex-ladrão. Ele era um ex-ladrão. Que não conseguia roubar nada. E não conseguiu roubar nada. E se arrependeu com a vida do crime. Se arrependeu com a vida do crime. E foi trabalhar no hotel com seu amigo muito chão. Foi trabalhar no hotel com seu amigo muito chão. E sua amiga é Timotuf. Sua amiga é Timotuf. Valeu, tchau. Valeu, tchau.